Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Camila e hoje a gente vai conversar sobre a última saga de livros que eu li e que foi uma experiência incrível. Hoje a gente vai falar então sobre a saga A Casa das Sete Mulheres, escrita pela autora nacional Letícia Yerzovsky. A saga é composta por 3 livros e o primeiro é A Casa das Sete Mulheres, que foi publicado no ano de 2002 e ficou bastante conhecido por conta da adaptação da Rede Globo para uma minissérie no ano de 2003, que chegou a ser reprisada também no ano de 2006. Mas se você conhece aí a minissérie, já assistiu ou se lembra, saiba que essa história aqui é um pouquinho diferente. Esse é um livro de ficção que tem um pano de fundo histórico. Aqui a gente vai acompanhar a família de Bento Gonçalves, mais especificamente as mulheres da família de Bento Gonçalves durante a Revolução Farroupilha. Mas afinal, Cami, o que foi a Revolução Farroupilha? Conhecida também como Guerra dos Farrapos, a Revolução Farroupilha foi uma guerra regional que aconteceu entre os anos de 1835 a 1845 no Rio Grande do Sul. Farrapos era o termo utilizado para chamar os gaúchos que tinham aquele ideal separatista. Essa foi uma revolução promovida pela classe dominante gaúcha. Então, proprietários rurais, estanceiros, criadores de gado, eles estavam cansados dos altos impostos cobrados pela exportação de charque, couro, que eram a principal fonte de renda local da época. Dessa forma, em setembro de 1835, foi declarada guerra contra o Império. Eles buscavam ter mais autonomia nas províncias gaúchas. Era o tal do ideal separatista. Eles queriam separar, então, o Rio Grande do Sul do Brasil. Outra coisa que também era buscada na guerra era a abolição da escravatura. Então, houve diversos homens negros que foram lutar na guerra. Apesar de que, para muitos generais gaúchos, o principal foco era a independência, tanto que muitos deles continuaram com seus escravos mesmo após o fim da guerra. Aí nós temos 2 personagens muito importantes para essa revolução, que foi o general Bento Gonçalves e Giuseppe Garibaldi, o italiano Giuseppe Garibaldi, que eu tenho certeza que vocês já ouviram falar. E são esses os principais personagens que vão ilustrar esse romance. O livro vai começar, então, com aquela expectativa de que a guerra vai eclodir. Já estão acontecendo algumas reuniões, alguns burburinhos, e por conta disso, o general Bento Gonçalves decide mandar as mulheres da sua família para uma estância distante, de forma que elas fiquem mais seguras e longe de todas essas revoluções. Nesse período, elas viviam em Pelotas, que era uma das grandes cidades gaúchas. Bento Gonçalves tinha 3 irmãs e a mais velha delas era Dona Antônia, que vivia em uma estância onde ela criava gado. Como ela não tinha filhos e era viúva, ela vivia sozinha ali com os escravos. Alguns quilômetros ali da casa da Dona Antônia, tinha uma outra estância, chamada Estância da Barra, que pertencia à outra irmã de Bento Gonçalves, Dona Ana. E é para lá que as irmãs de Bento Gonçalves, a filha, as sobrinhas, as crianças, vão ficar durante a guerra. Enquanto os homens da família vão resolver as questões políticas, as mulheres fazem o que elas normalmente faziam naquela época. Elas esperam. Além das irmãs mais velhas do Bento Gonçalves, então Antônia e Ana, a gente vai conhecer a irmã mais nova dele, que é Maria Manuela, e a sua esposa, Caetana. Junto com as irmãs de Bento Gonçalves, a sua esposa, a gente vai conhecer as mais jovens, as jovens mulheres da família. Então, a gente tem as filhas da Maria Manuela, que é a Rosário, Mariana e a Manuela, e a filha do Bento Gonçalves com a Caetana, a Perpétua. Então, essa é uma história que vai se passar nessa casa, nessa estância, longe de tudo, longe de todos. E a gente vai acompanhar essas mulheres com seus medos, suas angústias, os medos pelos maridos, pelos irmãos, pelos filhos que estão na guerra, além da solidão. O medo das mulheres jovens, vendo sua juventude passando, não podendo aproveitar festas, conhecer rapazes, ir a bailes. O livro também vai ter algumas entradas do diário da Manuela, que vai ser uma das narradoras da história, que após muitos anos vai contar tudo pra gente. Então elas vão pra estância e alguns meses depois a guerra eclode.
As notícias são muito poucas, já que elas chegam por cartas e muitas vezes com meses de atraso. A Manuela, desde que ela nasceu, ela foi prometida em casamento para o Joaquim, que é o filho mais velho de Bento Gonçalves, seu primo. E ela tem um carinho muito grande ali por ele, mas não chega a ser amor. Até que chega na estância um italiano que vai lutar pela Guerra dos Farrapos, vai lutar na Revolução Farroupilha, o famoso Giuseppe Garibaldi. E eles vão ali ter um envolvimento, vai crescer um grande amor, mas é um amor impossível. Acho que na minissérie o Giuseppe ficou mais popular, assim. Mas, na minha opinião, o Joaquim é um personagem que me ganha muito mais do que o Giuseppe. Ele me encantou profundamente. O que eu achei mais incrível é que tem muitos personagens e cada personagem é único. Cada um tem seus medos, seus sonhos. A Mariana, que é a irmã da Manuela, ela também vai ter um desenvolvimento muito legal aqui na história, que vai até levar para o próximo livro, para o segundo livro. Esse é um livro delicioso de ser lido. Em diversos momentos eu me emocionei muito, de chorar mesmo. É muito louco quando a gente lê um livro que tem um pano de fundo histórico, porque a gente já sabe mais ou menos o que vai acontecer. Não é spoiler pra ninguém que os gaúchos perderam a guerra. E só que a gente acompanhar todos esses 10 anos de luta, de história, e saber o que vai acontecer, é o que te prende na leitura. Como eu disse, essa foi uma guerra que durou entre 1835 a 1845. Então foram 10 anos que essas mulheres ficaram nessa estância esperando. Imponente, sem saber o que estava acontecendo, sem poder fazer nada. E eu achei muito interessante também como a autora trabalha o papel da mulher naquela época. Hein? Uma mulher que deve esperar seu marido, uma mulher que deve abaixar a cabeça. Mas apesar disso, as personagens são extremamente fortes e bem decididas. O segundo livro, Um Farol no Pampa, vai se passar anos após os acontecimentos do primeiro livro. E aqui a gente vai acompanhar a história de Antônio Gutierrez. Antônio é neto da Mariana Gonçalves, que é sobrinha do Bento Gonçalves, irmã da Manuela, que a gente acompanhou aqui no primeiro livro. Logo no início a gente conhece a história de Antônio. Sabemos que ele nasceu e viveu no Rio de Janeiro durante toda a sua vida e nunca foi para o Rio Grande, o berço da sua família paterna. Seu pai, Matias, acabou de falecer e ele deixou ali algumas cartas, alguns documentos, inclusive a estância do Brejo, que era onde Dona Antônia morava, onde a Dona Antônia vivia lá no primeiro livro. Ele embarca então em um navio para o sul do Brasil para poder entender um pouco mais sobre a vida do seu pai. A história é contada por meio de flashbacks, onde a gente vai acompanhar a vida do Matias desde o fim da Guerra dos Farrapos até o momento que ele embarca para o Rio de Janeiro para nunca mais voltar para os Pampas. Aqui também a gente vai ter novamente os cadernos de Manuela, então as entradas de diário que continuam. Outros personagens do primeiro livro também vão se mostrar bastante presentes aqui. Então a gente vai ter a Manuela, a Perpétua, Dona Caetana. Apesar de alguns momentos tristes, a vida do Matias foi bem tranquila, até o momento que ele precisa lutar na Guerra do Paraguai. Essa foi uma guerra muito mais sangrenta do que a Revolução Farroupilha. E é nesse momento que a sua vida vai mudar radicalmente. E aí a gente tem o último livro, Travessia. Aqui a gente já vai acompanhar a história de Giuseppe Garibaldi e Anita Garibaldi. Esse foi um livro lançado anos após os primeiros, então ele foi lançado em 2017, é um pouco mais recente. E é um livro que a gente vai se aprofundar bastante na história desses dois personagens. Nos primeiros livros, no primeiro, mais especificamente, eles chegam a aparecer, mas não profundamente. Aqui a gente vai já ter a história específica de Giuseppe e Anita. Como eu disse, lá no primeiro livro, Giuseppe Garibaldi se envolveu com a Manuela, eles tiveram ali um affair, mas não deu certo, ele acaba se casando então com Anita. Anita é uma mulher casada que abandona sua vida para poder fugir com Giuseppe. Eles vão se conhecer em 1939, ainda no período da Guerra dos Farrapos. Inclusive, Anita vai lutar bravamente na Guerra dos Farrapos. Em Travessia, a gente vai acompanhar então desde que eles se conhecem, todo esse romance que eles têm, a vida de casados, os dramas,
o cotidiano, até o momento que a Anitta vai falecer. Eu não mudei a minha opinião em relação a Giuseppe, eu continuei não gostando dele. Eu acho ele machista, acho ele superestimado, sabe? Enfim, ele me irrita. As pessoas o endeusam e eu acho que ele não é tudo isso. A Anitta, pelo contrário, eu amei conhecer. Ela é uma mulher extremamente forte, apaixonada, determinada, lutadora. Ela busca o tempo inteiro ser feliz e ir contra tudo que é imposto pra ela. Ela não tá nem aí se a mulher tem que ser assim, assim, assim. Ela vai buscar aquilo que faz ela ser feliz. E se for fora dos padrões, paciência. Sinceramente, esse foi o livro que menos me prendeu. É um livro muito bom. Eu gostei também. Mas foi o que menos me chamou tanto a atenção. Talvez porque eu não suporte o Giuseppe. Mas é uma opinião pessoal minha. Mas ainda assim é uma boa história. Ainda assim a gente consegue ter uma boa noção de como era a vida da mulher na guerra. Em períodos de guerra. E vários tipos de mulheres, né? Aquelas que querem casar, querem ter filhos. E aquelas que querem ir contra o padrão imposto. E não existe certo ou errado. A autora consegue deixar isso bem claro. Que o certo é aquilo que a mulher quiser pra ela, independente do que esteja imposto. São livros emocionantes. Eu chorei horrores. Pra mim, o melhor, na minha opinião, foi Um Farol no Pampa. Foi a história com que eu tive maior conexão, assim. Eu amei conhecer o Matias, amei conhecer o Antônio. Pra mim, são personagens incríveis. Assim como a Mariana, que é ali a matriarca dessa família aqui. Pra mim foi, sem dúvida, o melhor. Mas A Casa das Sete Mulheres também é sensacional. Eu recomendo demais que vocês conheçam. Pra quem gosta de aventura, de livros de guerra, pra quem gosta de romance, aqui você vai ter tudo num só. Vai ser um misto de emoções, assim. Os personagens são extremamente cativantes. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero que vocês conheçam essa história. Literatura nacional, a gente tem muita coisa boa e a gente precisa começar a dar mais valor na literatura do nosso país. Sem contar que são livros que te dão ali uma noção um pouco melhor sobre história, que eu acho muito bacana também. Conheçam essa história incrível. Não esquece de deixar o seu like. Se você já leu, conhece, comenta aí embaixo, vamos conversar um pouquinho. Compartilha com seus amigos, se inscreve se você ainda não for inscrito e ativa as notificações para receber sempre que tiver vídeo novo. Um beijo e até mais!